E marcando daqui a pouco para João Pessoa, onde começa o Training Camp de Natação do Nordeste a partir de amanhã. Dá para falar dos 5 quilômetros e a vitória do Christo Razovski ontem, o primeiro ouro do Campeonato Mundial em Guangzhou. Prova disputada na Baía de Jesus. O Christo Razovski, para mim, foi surpresa que nadou a prova. Ele que, no Best Camp de ontem, inclusive, apontava de que ele não estava no start list, depois de ter sido inscrito, mas apareceu na prova. E não foi surpresa que tenha ganho, pelo contrário, ele liderou praticamente de ponta a ponta. Se você olhar os controles de tempo que existem nas respectivas boias durante o percurso, ele nunca esteve abaixo do sexto lugar, ou seja, esteve sempre no pelotão da frente, a maior parte da prova na liderança. No final ele consegue até abrir um pouco mais, e até, como muito bem apontou na bela estreia que fez nos comentários a Poliana Kimoto no Sport TV, ele até segurou. Os últimos metros ele deu uma segurada porque ele tem um programa aí, ele é um dos poucos nadadores que vai encarar um programa completo de 5, 10, 25 revezamento. O Razovski acabou dando uma segurada no final para a vitória. Primeira vez que ele ganha uma medalha de ouro em campeonato mundial, ele já tinha sido campeão mundial de júnior em 2016, mas já fazia uma bela temporada. Eu até no blog do coach no ano passado nós temos uma matéria sobre o Tubarão de Balaton. Ele já vinha crescendo muito. E uma das coisas interessantes que me chamou a atenção ontem foi que a análise que a FINA agora possui no seu sistema de controle de real-time durante a prova, do número de braçadas por minuto que ele executa. E ele manteve, incrível, durante todos os 5 quilômetros, entre 35 a 36 braçadas por minuto, durante todo os 5 quilômetros. E a gente olhou outros nadadores, por exemplo, os brasileiros superaram 40 braçadas por minuto e alternando. E ele não, além de manter um bom nível, vamos dizer, uma boa frequência baixa, ele mantém o padrão durante toda a prova. As condições de prova eram boas, a água praticamente parada, é água salgada, mas não tem onda, não tem corrente. 23 graus para nadador de águas abertas é um paraíso. E assim foi a prova dele. É um bom nadador. Este ano de 2019, ele inclusive nadou no campeonato húngaro em março as suas melhores marcas, nos 400, 3,51, 7,54 nos 800, 15,08 no 1500. O que quer dizer um bom fundista? Não é um fundista espetacular, não. Ele não tem abaixo de 3,50, não é. Ele é um bom fundista. O que, acho que reforça ainda mais a qualidade dele em águas abertas. Ele é muito mais expressivo em águas abertas do que nas provas de fundo, mas eu diria que ele tem conteúdo, é um cara que realmente pode atacar. E não teve medo de encarar os 5 quilômetros no sábado, vai descansar no domingo para voltar na segunda-feira e voltar para a prova dos 10 quilômetros, que é a prova classificatória para os Jogos Olímpicos. Ele já é olímpico, já foi olímpico em 2016, mas só na prova dos 1.500 metros, onde não passou das eliminatórias, até ficou bem longe disso. Então agora seria a sua primeira classificação olímpica para a prova de águas abertas, que é a sua especialidade. Falei do Razovski, vamos falar dos outros, né? Não havia um plantel de muitas estrelas, para ser sincero, de todos os nadadores, para mim o que mais me chama a atenção é o nadador do Canadá, que ficou na terceira colocação, o Eric Hedlin. Ele ficou bom tempo atrás na prova, mas ele ataca no final e acaba terminando na terceira colocação, numa chegada muito apertada com o francês. Esse Hedlin, no ano passado, foi medalha de prata no Pan Pacífico, é um nadador que também volta para os 10 km, é um nadador, e esse pode dar um pouco de trabalho também na briga pelas 10 vagas classificatórias para Tóquio 2020. Os brasileiros não foram bem e não estiveram em nenhum momento no pelotão da frente, sempre no pelotão do meio. Era uma prova com muita gente, com um percurso pequeno. O ideal era de que se estivesse no pelotão da frente. Quando você está no pelotão do meio, os dois nadadores brasileiros acabaram meio que preso naquele meio e não conseguiam sair daquele meio para atacar. E isso acabou, talvez, prejudicando a performance brasileira. Ou seja, muitos nadadores, um circuito pequeno, eles no pelotão do meio não conseguiram passar para o pelotão da frente. O ideal era que se abrisse mais forte, tentasse ficar no pelotão da frente, ali eles teriam uma posição melhor. E tanto é que eles ficaram o tempo todo no pelotão da frente sem conseguir crescer e acabaram num resultado que não foi expressivo. Até fazendo uma avaliação em relação aos últimos mundiais, desde que o campeonato mundial
ganhou a prova dos 5 km em 1998, essa é a segunda pior colocação do Brasil desde então. O Brasil não tinha uma colocação tão ruim no Campeonato Mundial desde 2003, né, com o 25º lugar e o 33º lugar do Diogo, o 25º do Fernando Ponte. E o Fernando Ponte foi quinto colocado no Mundial de Budapeste, que é a melhor colocação das águas abertas masculinas do Brasil na história em campeonatos mundiais. Ele igualou aos 25 km de 2003 do Alain do Carmo. E eu estava em Balaton no dia que o Fernando foi quinto colocado, em 2017, e eu vi uma estratégia totalmente diferente. O Fernando estava na prova e até um determinado momento até ficou mais arrojado, porque em determinado momento ele chega até a ficar mais na frente do que ele devia, botou um ritmo muito forte. E mesmo assim terminou na quinta colocação, foi um resultado espetacular na época, nós ficamos todos muito contentes pela performance dele. Dessa vez, nenhum dos dois nadou bem, não foi um bom início para as águas abertas do Brasil, e se a gente analisar a nível internacional, não tem sido um bom ano para as águas abertas masculinas do Brasil. Já desde o ano passado, os brasileiros têm tido dificuldades, inclusive, de ficar entre os 10 primeiros colocados das etapas do FINA Marathon Swim Series. Ou seja, até no próprio circuito, onde não estão todos os nadadores, os brasileiros com dificuldade têm entrado entre os 10. Eu de memória, assim, eu me lembro que o Fernando, no ano passado, foi até o melhor brasileiro no circuito mundial. Ele realmente só obteve, vamos dizer assim, uma posição mais destacada na etapa do Canadá, onde tiveram menos nadadores, e aí sim ele conseguiu um resultado mais expressivo. Mas esteve presente em todas as etapas, ou seja, experiência suficiente. Não tem faltado para esses atletas, de forma alguma, a oportunidade de estar no alto nível. Mas, às vezes, as coisas não acontecem. Ontem foi um dia que não aconteceu. Eu até fiz uma postagem no Instagram, que eu cito que tem dia que a gente ganha e tem gente que a gente aprende. Ontem foi realmente um dia de se aprender, porque não nadamos bem, nem o Diogo Vilarinho, nem o Fernando Ponte. E eu até me chamo um pouco a atenção, até mesmo questiono a validade da participação brasileira no revezamento. Eu fico bem... ontem, por exemplo, a Austrália colocou dois nadadores entre os 10, a Hungria dois entre os 10. Eu acho bem complicado as chances do revezamento do Brasil nessa prova, principalmente porque a Ana Marcela tem três provas, 5, 10 e 25, provas que ela disputa a medalha. Não sei se... Vamos ver o que acontece nos próximos dias para ver se existem melhores performances, mas o primeiro dia não foi nada bom. O Brasil ficou bem distante e compromete até mesmo a perspectiva em relação ao revezamento. Hoje, a prova dos 10 quilômetros é a prova classificatória seletiva olímpica feminina. Viviane Jungblut e Ana Marcela têm grandes condições, né? A Ana Marcela vive a melhor fase, provavelmente a melhor fase de sua carreira. Na minha opinião, é a melhor nadadora de águas abertas do mundo hoje em dia. Ela vai ter que fazer isso dentro da água. Mais importante de ganhar hoje, por incrível que pareça, é chegar entre as 10. A Viviane, ao contrário da Ana Marcela, talvez não viva a melhor fase da sua carreira nas águas abertas, vive uma boa fase em piscina, mas não tem conseguido, nas águas abertas, repetir os resultados que fez entre 2017 e 2018, primeira fase, ali, primeiro semestre de 2018. Os resultados meio que caíram, vamos ver se hoje ela consegue um bom desempenho. E detalhe, gente, hoje a vitória é estar entre as 10. Boa sorte para as duas, essa é a Best Camp, e a gente volta amanhã com a análise da prova de hoje. A gente se vê. Até lá.